Fiat Titano emplaca apenas 42 unidades em abril. Será que flopou? Toyota registra a patente do Yaris Cross aqui no Brasil. BYD Song Plus 2025 chega com autonomia de 1.200 km e mais. Segura aí, que é depois da vinheta. Saudações, estamos no ar com mais uma edição do canal que só existe para resumir o mundo automotivo para você aqui dentro do YouTube. O último com o Duster Plus 2025 que logo mais está lá no Autotest Brasil. Aproveita, já te inscreve por aqui para a gente bater os 120 mil inscritos e, claro, esmaga o seu dedão aí no like. Agora, sem mais delongas, voltamos a falar sobre o nosso mercado de abril, que novamente foi dominado pelas vendas no varejo com 52,3% dos 208.078 emplacamentos registrados no período. E nesse sentido, a Fiat liderou com 14,7% de participação, seguida da General Motors com 13,8%, cravando então a segunda posição. A Volkswagen, por sua vez, levou o terceiro lugar ao registrar 11,2%, enquanto a Toyota foi a quarta com 10,6% de participação. Entre os veículos, destaque para o Chevrolet Onix, que levou a melhor com 4.829 unidades transacionadas na modalidade, ou 53,1% da sua venda total no mês que se passou, né? Aí na sequência vem o Hyundai Creta, vice-líder com 4.771 unidades, representando 89,4% do total emplacado, e o Hyundai HB20 fazendo dobradinha, né, com 4.436 unidades emplacadas na modalidade. Por fim, né, fechando o top 4 está a Fiat Strada com 4.039 unidades registradas no varejo, o que dá mais ou menos uns 35% de toda a sua venda feita em abril. Bom, e falando nisso, né, de outro lado, as vendas diretas representaram 47,7% do nosso mercado no último mês. Modalidade também liderada pela Fiat, que alcançou 26,3%, que por sua vez foi seguida pela Volkswagen, segunda colocada com 21,4%, e General Motors no terceiro lugar, né, com 15% de participação. Pois é, e como era o esperado, o carro mais vendido diretamente por fabricante agora em abril de 2024 foi, claro, o Volkswagen Polo com 9.242 unidades na modalidade, cerca de 74% do total emplacado no último mês, enquanto a Fiat Strada ficou com o segundo lugar ao registrar 7.458 unidades. E assim como no mês passado, né, o pódio fecha mais uma vez com o Fiat Argo e suas 6.214 unidades vendidas diretamente, ou 72,3% do total emplacado durante abril. E aí, alguma surpresa? Fala aí que eu quero saber a sua opinião. Bom, muito bem, e como você deve ter visto na última edição aqui do canal, o Fiat Cronos teve a sua produção suspensa por 6 dias lá na Argentina sem algum motivo aparente. Porém, logo depois da normalização, a Stellantis novamente anunciou a paralisação da produção do modelo. Só que desta vez, devido à falta de entrega dos fornecedores localizados no sul aqui do Brasil. Claro que em decorrência das enchentes lá na região. Suspensão que a princípio está prevista para durar até o dia 13 deste mês. Situação que também pode comprometer a fábrica de El Palomar, onde atualmente, né, é fabricado o Peugeot 208 e muito em breve a nova geração do 2008. Pois é, moçada, só que a Stellantis não é a única fabricante afetada por essa triste situação que nós estamos vivendo aí nessas últimas semanas. Isso porque a General Motors também admitiu que está tendo problemas operacionais e de fornecimento de peças em sua fábrica em Gravataí, lá mesmo no Rio Grande do Sul. Unidade que produz a linha Onix e que também precisou ser suspensa por alguns dias, e que até o fechamento desta edição segue sem previsão de retorno. Cara, o negócio lá no Rio Grande tá feio, o Rio Grande do Sul tá feio, tá? Conversei com o Felipe do Opinião Sincera. A coisa é muito pior do que a gente imagina e que nós podemos ver ali na TV, nas imagens, não representa nem 10% da realidade. Então, quem puder doar alguma coisa aí, pode ser R$1, cara. Só não faça nada achando que você que é pouco, porque o pouco para você é muito para muitas pessoas. Então doa, vou deixar aí um pix aí, que é de um conhecido lá do Felipe, lá que está fazendo um trabalho excepcional lá no Rio Grande do Sul. Qualquer coisa que você puder ajudar aí é de grande valia. Muito obrigado. E pouco tempo após a confirmação da produção do novo Yaris Cross no Brasil, a Toyota acaba de fazer o registro de patente do SUV junto ao nosso INPI, modelo que está programado para fazer estreia no começo de 2025 com produção local em Sorocaba, São Paulo. Pois bem, as imagens em questão revelam uma possível versão de entrada do modelo sem um rack de teto. E o visual em si é praticamente o mesmo já mostrado em mercados internacionais, trazendo então a clássica grade trapezoidal, faróis afilados e luzes de neblina quase que verticais no para-choque frontal. Enquanto lá na traseira o visual lembra um pouquinho assim, ó, quando você pisca e olha assim, lembra um pouquinho do RAV4. O Toyota Yaris Cross mede 4,31 metros de comprimento e tem 2,62 de entre-eixos. Sua construção é feita sobre a plataforma DNGA, que é uma espécie de uma variante simplificada da TNGA usada no Corolla e no Corolla Cross. Já sob o capô, tudo leva a crer que o seu motor seja o 1.5 aspirado de 106 cavalos e 14 kgfm de torque para as versões de acesso e o híbrido, também 1.5, só que de 80 cavalos, combinado a um elétrico de 90 cavalos. Sem dúvidas, né, o seu principal rival aqui no mercado brasileiro será o novo Honda WR-V, que também está programado para o ano que vem. Com isso, os preços deverão ser bem próximos um do outro, né, entre 110 mil e 150 mil reais. Aguardaremos então as cenas dos próximos capítulos. E a BYD apresenta nessa semana aqui no Brasil a linha 2025 do SUV híbrido Song Plus DM-i, modelo que chega com uma série de novidades para rivalizar principalmente com Toyota Corolla Cross e Caoa Chery Tiggo 8. E nesse sentido, o maior destaque do SUV fica, é claro, por conta da autonomia combinada, que passa a ser de 1.200 km, segundo a própria empresa, ou 105 km em modo 100% elétrico. E apesar de não trazer tantas mudanças estéticas, a linha 2025 do SUV agregou itens em sua lista de equipamentos, como a nova central multimídia giratória de 10,6 polegadas, abertura do carro via NFC, retrovisor interno eletrocrômico e a garantia que foi estendida para 6 anos para o veículo, enquanto para a bateria, que continua com 8 anos, passa a ser sem limite de quilometragem. E a outra boa notícia, né, é que o preço de R$ 239.800 foi congelado pela empresa, mesmo com as novidades. Sob o capô, o Song Plus em questão traz o 1.5 a gasolina, que funciona em conjunto com outro propulsor elétrico, entregando então 235 cavalos e 40,7 kgfm de torque, oferecendo também uma média de consumo de 38,1 km por litro na cidade e 28,1 na estrada, pelo menos segundo os dados do Inmetro. O desempenho, por sua vez, é bom, mas não surpreende, digamos assim. Por enquanto, o Song Plus chega importado lá da China, porém é um dos modelos, né, que serão fabricados pela marca lá na fábrica de Camaçari, na Bahia, devendo também receber a tecnologia bicombustível. E aí, gostou aí do Song Plus? O que você achou dessa autonomia de 1.200 km? Híbrido é a saída ou os elétricos são melhores? Fala aí que eu quero saber a sua opinião, que eu já sei, né? É a mesma que a minha, mas fala aí que teu comentário é muito importante. Lançada no mercado brasileiro em março desse ano, a Fiat Titano ainda não deu as caras em seu segmento. Tanto é que eu nem falei dela no vídeo dos mais vendidos agora em abril, porque realmente passou batido com apenas 43 unidades emplacadas. Mas será mesmo que a picape flopou ou tem alguma coisa por trás que nós não estamos sabendo? Pois é, pessoal, acertou então quem disse a segunda opção. A própria Stellantis abriu o jogo revelando os tais problemas. E nesse caso, trata-se da greve do Ibama, que está impedindo as 1.600 unidades vendidas da picape, que já foram importadas, cheguem às revendas. O lance é que antes da greve, as licenças ambientais dos carros eram expedidas em 10 dias, prazo que agora está em 60 dias. Com isso, não somente a Fiat Titano, mas vários outros carros importados estão aguardando a tal liberação. Alguns até tiveram seus lançamentos adiados por conta disso tudo. Então, caso contrário, se tivesse tudo certinho, dentro do prazo determinado, a nova picape da Fiat teria ficado pelo menos na 9ª posição do seu segmento, já fazendo frente inclusive a Mitsubishi L200 Triton e Nissan Frontier. Veremos então, como serão os próximos meses. E estamos de olho. E aí, curtiu? Então deixa o seu like aqui embaixo, esmaga esse dedão aí, faz o que você quiser, mas não sai desse vídeo, é claro, sem deixar o seu gostei. Lembrando também que se você ainda não for inscrito aqui do canal, se inscreva para ficar sempre atento às novidades que vivem surgindo no mundo afora. De quebra, me siga lá nas minhas outras redes sociais, Gessner Motors para todas. Agora ficam esses outros vídeos clicáveis aqui das Tunes, aqui do lado, e nos vemos em breve para mais um conteúdo inédito aqui no canal. Valeu, galera, um grande abraço, uma ótima quarta-feira aí para todo mundo, um ótimo resto de semana e até a próxima.